Bom, eu acho que o meu projeto morreu porque eu acho que eu destruí aqui o, o amplificador eu estava testando ele aqui com as caixas estava tocando bem legal eu estava alimentando ele por aqui então estava funcionando sem a placa pré-amplificadora dele e estava entrando com o sinal do celular aqui foi quando eu decidi usar esta placa aqui para entrar com sinal de áudio e enquanto eu estava mexendo o, o meu CI 7805 aqui onde eu estou fazendo meus 5 volts ele estava soldado aqui na placa e eu acho que sem querer eu dei um curto não tenho certeza esse aqui é, o... é onde eu entro eu habilito eu tiro o chip do standby então eu tenho que entrar com 5 volts aqui nesse ponto e eu acho que enquanto eu estou naquele negócio de mexe fio, mexe fio para lá, mexe fio para cá, eu acho que eu dei algum curto porque ele simplesmente parou de funcionar. E agora o que, que acontece? Se eu ligo ele sem estar tá com os 5V nesse ponto, ou seja, com o, o CI em stand-by, eu meço aqui a tensão na entrada dele e está ok. A partir do momento que eu habilito, eu tiro do stand-by, ou seja, eu coloco 5V aqui. Ele, ele derruba a tensão de entrada. Então tem algum curto que aconteceu aqui dentro dele, alguma coisa que eu fiz bobagem. Então eu acho que esse projeto faleceu por aqui. Eu até tentei agora desligar toda a parte que eu tinha feito e voltar ele para o original. Então liguei ele aqui no na, na, no pré dele, liguei ele aqui, coloquei o iPod nele também. Mas mesmo assim, aqui no no ponto do. Porque ele é mais menos 18V, no mais 18V, a hora que eu ligo ele derruba. Então, acho que eu encerrei esse projeto por aqui. Mas, eu a princípio eu tinha colocado ele para tocar com essas caixas Pioneers, estava tocando muito gostoso, com o áudio do celular aqui entrando com o áudio do celular. Ele estava tocando muito gostoso. Posso até arriscar dizer que foi o melhor classe D que eu já ouvi na minha vida. Não tinha ruído nenhum, não tinha nenhum... Quando eu apertava o mudo, ele não ficava com aquele ruído de fundo. Apesar dessas caixas aqui, elas só reproduzem a partir de 100 Hz. Estava dando um grave gostosinho, estava dando um, uma impressão gostosa assim do som, né? Um, lógico, por umas caixinhas pequenininhas dessas. Não estava ligado num sistema grande. Mas... Eu acho que o projeto terminou por aqui. Falou, gente. Vamos... Mas eu já tô com alguns outros projetos aí na cabeça. Fica ligado aí no canal. Que daqui a pouco vai ter novidade. Só para eu mostrar para vocês. Deixa eu ver aqui. Esse aqui, ó. Era um controlador de... De bateria, medidor de bateria. Então eu tinha feito tipo um chunte aqui para descarregar uma bateria. Ele a medindo. Eu vou desmontar ele porque baseado aqui em Arduino, né? Um Arduino nano. Porque o que eu quero fazer com ele agora, eu vou fazer um, Tem um monte de tralha aqui. Né? <laughs> já mostrei aqui as minhas tralhas. Já, né? Então o que eu quero fazer com ele ali é um medidor de impedância automático. Então, usando o Arduino, eu quero fazer um medidor de, de impedância. Beleza, gente? Fica ligado aí no canal. Curta, assine. Ou não curta, né? Põe um negativo aí. Se você ficou chateado que o, que o projeto foi pro saco, dá um negativo. Eu ainda vou tentar dar umas, umas mexidas aqui, mas... Cara, falando sério, falando a sinceridade, eu tô aqui umas duas, três horas aqui tentando ressuscitar esse cara aqui, mas... Já deu no saco, já. Beleza, gente? Abraço. Até a próxima.